Come tudo, mãe querida, o seu filho vai voltar. Fala, galerinha do xadrez, tudo beleza? Fala, galerinha do xadrez. Tudo beleza? Tudo beleza, pessoal. Mais uma partida aqui da nossa playlist da abertura Andersen. Magnus Carlsen agora vai jogar mais uma vez aqui a abertura Andersen contra Christian Stuvik-Holm. Essa partida aconteceu no chess.com em 2018, no Pro League. E vamos dar uma olhada então. É uma partida de 10 minutos para cada jogador, com 2 segundos de acréscimo. O Magnus Carlsen abre com peão A3, a abertura Andersen. Temos G6 aqui pelo Christian Stuvik-Holm. É uma das respostas mais agressivas aí contra o lance A3, porque tenta combater as ideias de B4 com o bispo na longa diagonal. E aqui, olha só, H4 pelo Magnus Carlsen. Então, partindo aí pro o ataque caranguejo, né? Alguma coisa parecida ali com a variante Milk. A variante Milk vocês já sabem, né? Aqui, ao invés de G6, responde com A5, né? E se jogar G3, vem H5 aqui, a variante Milk, novidade teórica aqui, que foi a primeira partida da nossa playlist aí da abertura Andersen, né? Aqui a gente tem alguma coisa tão maluca quanto G6 pelo Stuvik-Holm. E agora H4 pelo Magnus Carlsen e aqui H5 pelo Stuvik-Holm, parando as ambições do Carlsen na ala do rei, né? Agora temos E4 pelo Carlsen, C5 e aqui bispo C4. Bispo G7 desenvolvendo o bispo em fianchetto, cavalo C3, cavalo C6, cavalo em F3 e aqui D6, possibilitando o desenvolvimento do bispo de casas claras. E aqui cavalo G5 imediatamente pelo Magnus Carlsen. É disso que a gente gosta, né? Ataque já aqui em F7. Agora E6 protegendo e aqui D3 pelo Carlsen, possibilitando o desenvolvimento do outro bispo. Cavalo de G em E7, bispo em A2, olha só que legal. Aproveitando para isso, Magnus Carlsen jogou A3, né? Para guardar o bispo aí em A2. É isso aí. Cavalo D4 foi jogado e agora cavalo E2, propondo as trocas. Cavalo de E em C6 e agora cavalo F4. Magnus Carlsen está jogando bem agressivo aqui, é o estilo romântico, né? Já tem vários peões atacados aí na posição. Cavalo em E5 foi jogado aqui, de olho na casa de G4, ao mesmo tempo também defendendo, lá em F7, vai que, né? Agora C3 foi jogado expulsando o cavalo daí. Cavalo de D lá em C6 e agora F3, simplesmente segurando toda a posição, evitando a entrada de peças aqui na casa de G4. A partida seguiu com dama B6 e agora dama em E2 aqui pelo Carlsen. Esse lance é importante, ele segura aqui o peão de G2, segura aqui o peão de B2, pode jogar bispo E3 que não tem problema, não vai cair lá em B2. Dama E2, um lance bacana, também defendendo D3, por que não? A partida seguiu com dama A5. Aqui o Christian Stuvik-Holm começa a ficar meio perdido aqui, faz um lance dama A5, talvez aqui um lance de desenvolvimento, bispo D7, torre C8, fosse mais de acordo aí com os princípios de abertura do xadrez, né? Dama A5, agora o Magnus Carlsen joga bispo D2, o Stuvik-Holm se arrepende de ter colocado a dama em A5, joga a dama B5, pressionando agora o peão de D3, e agora bispo E3 aqui pelo Carlsen. Temos B6 simplesmente, talvez liberando aqui o bispo para A6, né? Talvez a ideia aqui do Stuvik-Holm seja uma pressão aí em D3. O Carlsen simplesmente dá roque, o Stuvik-Holm também dá roque, e agora A4, sai daí com essa dama. Dama em A6 foi jogado, tirando agora a casa do bispo, legal a manobra do Carlsen. E aqui dama D2, então saindo da diagonal aqui da dama do adversário, quem sabe preparando o lance D4 no futuro. Temos dama em A5, e agora fica mais difícil de jogar D4, porque depois da troca dos peões tem a troca de damas. Então dama em F2 foi jogada aqui pelo Magnus Carlsen. Dama em A6, mais uma vez a pressão aqui no peão. No entanto, agora a torre de F em D1, botando a torre para trabalhar, né? A torre estava quietinha lá em F1, tranquilinha, né? Acorda aí! Torre de F lá em D1, agora cavalo E7 e aqui D4 pelo Magnus Carlsen, atacando o cavalo no centro. C por D4, C por D4, o cavalo está atacado. O cavalo C4 é um cavalo perigoso, né? Um cavalo na quinta horizontal é melhor capturar. Bispo por C4, dama por C4 e com essa manobra o Carlsen ganha um tempo importante aqui. Torre de D em C1, né? Com essa sequência, agora o Magnus Carlsen joga essa torre e nada pode impedir essa torre ir lá para a sétima horizontal. Além disso, essa dama não tem boas opções. Ela vai lá para A6, fica lá guardada lá em A6, volta para lá.
Torre C7 foi jogado atacando o cavalo. E agora a posição do Magnus Carlsen é muito boa. Ele está atacando com tudo. Temos torre E8 protegendo aí o cavalo. E nessa posição o Magnus Carlsen vai para uma sequência fantástica. Fantástica, incrível. Se você quiser dar pause nessa posição e tentar encontrar o lance do Mikhail Tal. Olha a dica, o lance do Mikhail Tal aqui. O lance jogado pelo Magnus Carlsen. A lá Mikhail Tal. Vale a pena nessa posição. Depois da dica, a gente já sabe que é algum sacrifício de cavalo, né? Eu espero que você tenha encontrado aqui o lance agressivo. Cavalo por F7, o melhor lance da posição aqui pelo Carlsen. Aqui é muito difícil de você recusar esse cavalo. Ele vai começar a explorar todo o terreno do adversário. Vai começar a galopar, né, por todo o sítio. Então aqui rei por F7 foi jogado. E agora dama G3 aqui pelo Carlsen. É muita frieza, né? Você sacrifica um cavalo e faz um lance quieto de dama. Mas na verdade esse lance não é tão quieto assim. O cavalo aqui em E7 está cravado. Não está mais defendendo em G6. G6 está atacado duas vezes. E aqui o adversário, provavelmente na pressão do tempo, faz o lance rei F6, né, liberando o cavalo aqui para proteger em G6. E nessa posição o Magnus Carlsen também deve estar no apuro de tempo, porque aqui existe checkmate em dois lances nessa posição, pessoal. Se você quiser dar pausa e tentar encontrar o mate em dois que o Carlsen não achou, mas eu já falo, é um dos mate em dois mais difíceis que eu já vi em partida real, assim, tirando composições, que a gente tem uns mate em dois dificílimos, né? Mas aqui numa partida real, um dos mate em dois mais difíceis que eu já vi. Eu espero que você encontre, né? Não é, eu já antecipo que não é torre por E7, mate em 2, tá bom? Aqui a ideia é interessante, né? Você fala, ah, torre por E7, torre por E7 e dama por G6, achei o mate em 2. Na verdade não funciona, isso realmente é mate em 2, mas não funciona porque depois de torre por E7, o lance que não leva a mate em 2 seria rei por E7. Apesar de que você, se você achou essa sequência, parabéns, as brancas estão melhores e estão ganhas. Mas não é mate em 2. É, então aqui depois de rei F6 tem um mate em 2 aqui que não é torre por E7. E o mate em 2, espero que você tenha encontrado. Dama por G6, o lance que o Carlsen não encontrou aqui, dama por G6, levaria mate em 2. Aqui forçado, rei, cavalo por G6 e o bonito cavalo por H5. Parece até uma composição, né, de problema, aquelas coisas surreais. Mas não, aconteceu aqui na partida do Carlsen, mas o Carlsen não encontrou aí esse belíssimo mate em 2, né? Aqui o Magnus Carlsen, depois de rei F6, seguiu com dama G5, cheque. Da mesma forma, vencendo a rei F7, agora cavalo por G6. Olha a situação aqui, o cavalo cravado, né? Você pode falar, por que não dama por G6? Não sei, pergunta para o Carlsen, seria bom também, talvez até melhor. Cavalo por G6 aqui pelo Carlsen, pressão total agora aqui no ponto de E7, né? Três peças atacando aqui em E7, apenas duas defesas. A partida seguiu com o bispo F6 defendendo, ou pelo menos tentando defender, mas agora dama por H5 ameaçando todo tipo de ataque, cheque descoberto. A partida segue com o rei G7 tentando se proteger, mas agora bispo H6, cheque. O rei sai em fuga, rei G8, mas agora cavalo por E7, cheque. Depois de torre por E7 e dama G6, cheque, simplesmente. Aqui o Christian Stuvekholm abandona aí a partida, né? Abandonou por quê, Rafael? Ele se salvou aí tudo. Abandonou porque não dá mais, vai levar checkmate aqui, o computador já dá mate em 4 nessa posição, né? E não precisa ser computador para realmente, se você olhar aqui um pouco de atenção, vai perceber que a posição das negras já desmoronou aqui, né? Aqui se seguir, por exemplo, com o rei H8, tá vindo dama por F6, cheque, e depois de rei G8, tá vindo dama por E7, e ninguém para. As três ameaças aqui de sequência de checkmate, né? Não tem como segurar isso daí. Então, nessa posição, tem checkmate forçado, né? Vai fazer o quê aqui? Dama F1! Se o adversário tem um segundo no relógio, você ainda joga no dama F1, né? Vai que ele já fez o pré-move aqui do mate, aí ele se desespera, não sabe o que aconteceu e cai o tempo, né? Ainda poderia, mas aqui torre por F1. E aí realmente não tem o que fazer, né? Aqui vamos fazer mate dama H7 só para sofisticar, só para o bispo ficar importante também, tirando a casa de F8, né? Então, uma belíssima partida aí do Magnus Carlsen vencendo o Christian Stuvekholm com a abertura aí Andersen, 1-3, né? Vamos dar uma olhada no relatório aqui do chess.com, vamos lá. É uma maravilha, né? O Magnus Carlsen foi muito bem mesmo aqui numa partida de 10 mais 2 segundos de acréscimo, uma partida até que rápida, né? 93,7% de precisão para o Carlsen, 64,8% de precisão para o adversário, né? Se perdeu ali um pouco, jogou aquela dança da dama ali na ala da dama, né?
Dama A5, dama B5, dama A6, ficou ali meio perdido, sem saber o que fazer, o Carlsen aproveitou e foi ficando ali melhor, né? Apenas um erro pro Carlsen, um erro e duas gafes aqui pro adversário, e o Magnus Carlsen foi para essa bonita sequência tática aí, não achou o mate em 2, espero que você tenha encontrado, mas cabe dizer um difícil mate em 2, né? Mas acertou a sequência, de qualquer maneira encontrou uma sequência vencedora aí e finalizou a partida com grande estilo. Beleza, pessoal, é isso. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, deixa sua curtida. Se você gosta de vídeos de xadrez, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber a notificação a cada vídeo novo. E é isso. Muito obrigado pela sua audiência. Um grande abraço para todos vocês e até a próxima. Valeu! No tabuleiro de xadrez. De xadrez.